Roberto de Souza e o amigo dele, Newton César da Silva, andavam de mobilete na Vila Nova no dia 19 de março, quando, por volta das 2 da tarde, foram parados por uma viatura da Rotan. Segundo Roberto, mesmo apresentando documentos pessoais e do veículo, eles foram algemados e levados para o primeiro distrito policial, onde ficaram por 4 horas, foram revistados, sofreram agressões físicas e foram acusados de roubo. Dois caras, é suspeito, suspeito mão armada. Eu falando pra ele, não, moço, o que, que nós estamos fazendo pra você tá prendendo nós? Eu com o papel do sindicato. Não adiantou nada você ter apresentado documentos da mobilete e documentos pessoais? Não adiantou. Ele já foi pegando e encostando nós de novo, dentro dos baculês, já foi algemando e pondo lá dentro do carro. Antes de nós entrar na delegacia, nós parando lá e já, aí, ó o negão aí, ó a cara dele, chapéuzinho camuflado, isso é... Você é bandido, não, leva esses caras lá pro fundo, não. Já foi levando pro fundo, já foi chegando dando baculejo. De novo, né, pensando que nós estávamos armados. Eu falei pra ele que não usava arma, colocamos nós num beco, mandaram tirar a roupa. Bateram em vocês? Eles bateram em nós, dando tapa na nuca, muitos com tapé, dando murro na boca do estômago do Nilton. O que o Movimento Negro Unificado pretende fazer em relação a esses casos isolados de racismo? A primeira coisa que a gente recomenda, né, inclusive a gente atua nesta área, é buscar uma assistência jurídica, não é? É encaminhar um processo jurídico na justiça mesmo. Quer dizer, nós temos 2 advogados que se dispõem gratuitamente a assumir os casos, desde que as pessoas se mostrem firmes no seu propósito de fazer valer seus próprios direitos básicos. No dia 18 de março, Albino foi levado por 7 policiais para o 2º Distrito de Anápolis. E lá ele contou que passou por 4 horas de tortura. As marcas no corpo de Albino revelam que ele foi amarrado nos braços e nas pernas com uma corda de ferro. O que, que eles falavam para você? Falava para mim assim, você vai confessar a verdade, rapaz, porque senão nós vamos te matar você. E de vez em quando chegava revólver em mim, chegava surdinha em mim, e eu pegava e gritava apavorado. Eles pegavam e falavam pra mim, você tá com medo de morrer, né? Eu peguei e falei assim, é claro que eu tenho medo de morrer, porque eu nunca fiz nada com ninguém, não matei, e você está me acusando de um crime que eu não cometi. Depois que eles descobriram o verdadeiro criminoso, o que, que eles falaram pra você? Eles falaram pra mim assim, ó, negão, você faz o seguinte, se por acaso alguém te procurou, o que foi que aconteceu com você? Você fala que foi simplesmente um acidente que aconteceu com você, porque senão você sabe, né? Vai complicar.